carro parar, querida. Excelente. O que que tá havendo? Aquele é o Ben? Ben? Isso, vão lá, garotas. O que que tá acontecendo? Eu não faço ideia. No caminho até aqui, com a mamãe, ela não tava... Ela não disse nada pra gente. Foi tudo muito misterioso. Tipo, ela só falava dobra à esquerda, segue à direita. A gente não sabia pra onde tava indo. A gente achou que tava indo pra um restaurante. Ai, segura minha Deus. Mão. Oi. O que tá vendo? O que que vocês acham? Eu não acredito que você fez tudo isso. Tudo parece incrível. Tem almofadas, tem champanhe, luzes, tem pisca-pisca, tem lanternas, tem velas. Tudo que poderíamos sonhar ou desejar estava ali, na nossa frente. Eu queria fazer tudo isso pra vocês, pra mostrar o quanto vocês significam pra mim. É tão bonito. Só estamos muito surpresos. Estamos sem palavras, porque você tem estado tão distante e... A gente achou que estava te pressionando, tipo, te afastando. A gente achou que estava te afastando. Que estávamos sendo muito insistentes. Eu nunca vou fugir. Eu não tô... Vocês não estão me afastando. Vocês são muito importantes para mim. Achamos que tínhamos te perdido. Hoje estávamos meio tristes com a mamãe. Olha, realmente Você e a mamãe tinham tudo isso meio planejado. Então a mamãe sabia todo o tempo. Ela estava nisso. Eu percebi que... Que elas estão meio preocupadas sobre o nosso futuro. Eu queria tranquilizar elas de que eu tô aqui para apoiar elas. Eu tô aqui a longo prazo. Não vou a lugar nenhum, não importa o que aconteça. Eu acho que nós exageramos quando você não apareceu na outra noite lá no restaurante. Enfim, como você nunca tinha feito isso, nós ficamos bem confusas com o que estava acontecendo. Me desculpem por isso. Claro. Era a única maneira de poder planejar isso. Nos surpreender? Nós deixando, esperando, né? Eu acho que todas essas conversas sobre bebês e casamentos e tudo mais, acho que vocês acham que eu tô ficando com medo. Vocês acham que eu vou fugir. E só queria que soubessem que eu tô aqui pra ficar. Vocês são tudo pra mim. E se não conseguirmos engravidar? Ainda não estamos grávidas. Será que somos o bastante? Vocês com certeza são o bastante. Aconteça o que acontecer, vamos lidar com isso, sabe? Não importa o quê. Somos as gêmeas mais sortudas do mundo. Dividimos um homem que nos ama completamente por quem somos. O Ben é o nosso herói. Ele é o nosso príncipe encantado. De verdade, ele é. Tá, eu tenho uma coisinha pra vocês. Será que... Ai, meu Deus. Ai, olha esse anel. Bom, pode representar o amor entre nós. Nossa. Nós amamos. Ai, que lindo. Sabe o que aconteceria se não fossem iguais, né? Então, Ana, você é tudo pra mim. E eu quero te mostrar que eu tô comprometido com você. E Lucy, você é tudo pra mim. Eu quero te mostrar que eu tô comprometido com você também. Quero passar o resto da minha vida com vocês. E eu amo vocês. Amo vocês duas. Nós também amamos você, Ben. Ai, meu Deus. Amamos nosso anel de noivado. Isso simboliza nós três. Nós três. E todo o nosso sentimento. Eu sei que a gente não pode se casar aqui legalmente. Sabe, eu acho que isso é o melhor que eu posso fazer. Acho que podemos nos casar na Malásia, Indonésia, outras partes da América. Tô disposto a fazer o que for preciso pra fazer vocês felizes.
Nós sabemos que tem lugares que nos casariam e nós vamos fazer isso acontecer. Não vamos desistir até conseguirmos nos casar. Já pesquisamos no Google. Então... Oh! A nossa, meninas. A nós. Garanto que sejam iguais. Nós estamos tão felizes. Esse é o momento com o qual sonhamos a nossa vida inteirinha. Esse é o nosso momento. Ele não vai a lugar algum e nós não vamos a lugar algum. Ele é o nosso futuro. O cara perfeito pra gente. Saúde. Saúde. Saúde a nossa. Saúde. A nós três. A nossa. A nós três. Nós estaremos juntos, pra sempre. Pra sempre. Pra sempre. Pra sempre. Pra sempre.